Saudações, gente. Nessa apresentação, nós vamos ver um resumo geral sobre algumas das organelas principais das células e algumas outras estruturas também. Bom, começando aqui fazendo um resumo geral sobre as células. Toda célula tem três componentes que são fundamentais. Primeiro, que é a membrana plasmática, que é uma película ou uma membrana mesmo, que delimita o conteúdo da célula, o volume dela e também controla o trânsito de substâncias que entram e saem da célula. A membrana permite aquelas modalidades de transporte através dela: transporte passivo, transporte ativo, difusão facilitada seria, por exemplo, um exemplo de transporte passivo, transportes em geral pela membrana. Além disso, toda célula tem também o material genético, cuidado para não confundir e dizer que é o núcleo. Nem toda célula tem núcleo ou envelope nuclear. O que as células têm, no geral, é material genético, é um componente fundamental da célula. Quando a célula não tem material genético, é porque normalmente a célula perdeu esse material genético na medida em que amadureceu, como é o caso, por exemplo, das hemácias dos mamíferos, que perde núcleo e tudo mais. Mas, de forma geral, o material genético é o conjunto das moléculas de DNA e é onde estão inscritas ou gravadas as informações biológicas ou informações genéticas. O terceiro componente fundamental de toda a célula é o citoplasma. O citoplasma é a porção gelatinosa onde ocorre a maioria das reações metabólicas. Bem, esse citoplasma é dividido em dois componentes: as organelas e uma solução de água, claro, e vários solutos, substâncias, íons e tudo mais dissolvidos. Essa solução a gente chama de citosol. Bom, no que tange aos dois tipos celulares básicos, são dois, né? As células procarióticas e as células eucarióticas. Célula procariótica é aquela que tem um núcleo primitivo. Esse pró aí é primitivo e o cariótico ou carionte se refere ao núcleo. Quem são essas células? São basicamente as bactérias e arqueias. São as células mais simples. Simples e complexo se refere à quantidade de componentes que a estrutura tem, no caso a célula. E além disso, além dessa quantidade de componentes, o grau em que eles interagem. Então a célula eucarionte é mais complexa, tem mais componentes que interagem mais entre si. Ao passo que uma célula procarionte é mais simples, tem menos componentes e menos interações, inclusive, né? Bom, o que determina mesmo se a célula vai ser procarionte ou a característica mais fundamental de uma célula procarionte é o fato delas não terem um envelope nuclear, a tal da carioteca. Célula eucarionte tem, célula procarionte não tem. Além disso, normalmente também as células procariontes não têm as organelas membranosas. Existem exceções, mas normalmente você não encontra organelas membranosas nas células procariontes. Mas você encontra organelas, algumas até membranosas, sim, são casos raros, e você encontra ribossomos, que é uma organela não membranosa. Bom, aqui está uma figura esquematizando várias estruturas de uma célula procarionte já um pouco mais complexa, que tem flagelo, tem parede celular e tudo mais. Se você tiver com mais curiosidade para olhar a figura, pausa a apresentação, leia tudo aí, tá? Na medida que você for vendo as figuras, você pode ir pausando para poder dar uma olhada melhor nessas legendas e componentes que elas mostram. Bom, além das células procariontes, existem também as eucariontes. Então, essas aí são mais complexas e o que diferencia elas das procariontes é que as eucariontes têm um envelope nuclear. Então, procarionte não tem envelope nuclear. Eucarionte tem envelope nuclear. Seguida, nós vamos ver quais são então as principais estruturas e organelas, né, organelas em geral, que são encontradas nas células eucariontes. Então, aqui está um desenho de uma, com alguns componentes que eu vou destacar. Então, primeira coisa, onde está ali o círculo no meio? Aquilo seria o núcleo, tá? Que fica delimitado pelo envelope nuclear. Vamos ver mais detalhes. Então, aqui você vê o envelope nuclear é essa porção aqui, ó. Opa. O envelope nuclear é essa porção, certo? Que eu estou destacando aqui. Isso aqui é uma estrutura membranosa, tem uma membrana dupla, né? Uma parte fica mais externa e uma parte fica mais interna. Então, essa aqui é a tal da carioteca. Nessa carioteca, nós podemos ver poros. Os poros são estruturas que permitem a entrada e a saída de substâncias do núcleo. Então, substâncias podem entrar e sair do núcleo através desses benditos, desses poros. Dentro do núcleo existe uma cariolinfa. O
que seria como se fosse o citosol do núcleo. Bom, o que mais que tem aqui? Em azul destacado na figura, tem-se uma lâmina nuclear, que são proteínas que dão suporte tanto aos cromossomos quanto ao próprio envelope nuclear, dentre outras funções que eu não vou destacar aqui. Cromatina é o conjunto dos cromossomos. Nas nossas células, por exemplo, o material genético, as moléculas de DNA, elas ficam organizadas em cromossomos. Cada cromossomo é uma estrutura que é constituída de DNA e proteínas. E também no núcleo se pode ver um tal de nucléolo. Esse bendito desse nucléolo, ele nada mais é do que um aglomerado de RNA ribossômico, é um ácido nucleico, né? E proteínas que constituem os ribossomos. Então, quer dizer, o que é o nucléolo, na verdade? São as peças que formam o ribossomo se juntando, interagindo para se juntar, para formar justamente os ribossomos. Então você pode dizer que o nucléolo é um aglomerado de partículas ribossômicas em formação. Tá? Seria uma boa definição. Bom, prosseguindo. Próxima estrutura que nós vamos ver são justamente os ribossomos. Quando a gente vê os ribossomos nas figuras de livros e tudo mais, normalmente se desenham os pontinhos. Então aqui, ó, botei na seta aqui um pontinho, um outro aqui até um pouquinho maior, mas está grande demais, talvez. Aqui na superfície dessa organela tem mais desse pontinho, outro aqui, por exemplo. Então, normalmente se mostram como sendo esses pontinhos, os ribossomos. Tá, aqui está a estrutura dele, uma organela constituída de duas subunidades, uma subunidade menor e maior, e essas duas subunidades são feitas de RNA ribossômico e proteínas. Serve para que esse tal de ribossomo? Então, serve para poder sintetizar proteínas. É isso que ele faz. Ele é uma mega máquina que sintetiza proteínas. Ele lê o que está escrito no RNA mensageiro e, a partir da informação que está gravada lá, ele vai sintetizando, produzindo uma proteína. Tá? Então a função basicamente é essa: síntese proteica. Outras coisas que é bom saber sobre os ribossomos são as seguintes. Primeiro, ele não é uma organela membranosa, como a maior parte das outras. Então você não vê uma membrana, tipo uma vesícula. Ele não é como se fosse uma vesícula. Ele é uma máquina feita de proteínas e RNA ribossômico. Não tem uma membrana em volta, nem ele é membranoso. E outra coisa que eu já mencionei também é a seguinte. Os ribossomos, eles estão presentes tanto nas células dos procariontes quanto nas células dos eucariontes. Tá? E não somente isso, ainda dentro dos eucariontes você encontra ribossomos nas mitocôndrias e nos cloroplastos, como nós vamos ver adiante. Bom, próxima organela é o que está sendo destacado aqui com essa chave. Você perceba o seguinte: nessa região da célula, onde está essa chave, e ali do lado, onde está o envelope nuclear, eu desenhei tudo, colori tudo, melhor dizendo, com essa cor aí, tipo alaranjada, salmão, eu acho que chama. Isso aí para chamar a sua atenção de que um mesmo sistema de membranas, ele forma três coisas. Ele forma o envelope nuclear, que nós já vimos, e forma esse sistema de membranas que é como se fosse um prosseguimento do envelope nuclear. Esse sistema de membranas que está destacado aí é o retículo endoplasmático. Então aqui você vê uma microscopia eletrônica, uma foto de microscopia eletrônica. Nesse cantinho aqui está o envelope nuclear, aqui tem cromatina enrolada, esse aqui seria o nucléolo, e todo esse emaranhado aqui membranoso, isso aí é o retículo endoplasmático. Bom, o retículo endoplasmático a gente divide ele em duas porções. A porção que fica mais próxima do núcleo é o que nós chamamos, que a seta está apontando, é o que nós chamamos de retículo endoplasmático granular. Granular? Granular porque tem grânulos ou grãozinhos. Então, por exemplo, aqui, deixa eu ver, aqui são vários grãozinhos. E esses grânulos nada mais são do que ribossomos. Então, o retículo granular, o retículo endoplasmático granular, ele tem esse nome porque ele tem vários ribossomos que ficam ligados, que ficam aderidos na superfície dele. Como nós acabamos de ver que a função dos ribossomos é a síntese de proteínas, e o retículo granular tem vários ribossomos aderidos na superfície, o retículo granular também tem essa função de síntese proteica. Agora, ele não faz só isso. Ele sintetiza proteínas e também ele executa modificações químicas nessas proteínas. Tá? Ele liga certos grupos químicos em proteínas. Modificações químicas em geral. Para que isso? Porque as proteínas do retículo endoplasmático, elas têm alguns destinos mais específicos. Vou destacar só três. Os lisossomos, a membrana plasmática
e a secreção celular. Então, as proteínas que são feitas no retículo endoplasmático, elas vão principalmente ou para o lisossomo ou para a membrana plasmática ou vão ser secretadas, ou seja, mandadas para fora da célula. Tá? Então, por isso que elas têm que sofrer essas modificações aí. Outra coisa também é o seguinte: essas proteínas começam a ser sintetizadas no citosol. O ribossomo ele se encontra inicialmente no citosol. Depois é que ele se liga, né, se adere à superfície do retículo endoplasmático granular. Então, em resumo, retículo endoplasmático granular, síntese proteica e modificação química de proteínas que tenham esses destinos especiais aí. Mais notadamente, os lisossomos, a membrana plasmática e a secreção celular, serem mandados para fora da célula. Bom, esse mesmo sistema de membranas, ele continua, só que a parte que fica mais afastada do núcleo, aqui, por exemplo, aqui também, por exemplo, é retículo endoplasmático também, só que não tem mais ribossomos aderidos na superfície. Então, como não tem mais esses grânulos, a gente chama essa parte aí de retículo endoplasmático liso. Retículo endoplasmático liso. E por não ter ribossomos, as funções também vão ser um pouco distintas. Vão ser um pouco, não. Vão ser distintas mesmo das funções do retículo granular. Então, como funções do retículo endoplasmático liso, a gente destaca o seguinte: primeiro, eles estão envolvidos na produção, na síntese de ácidos graxos, que são moléculas constituintes de lipídios, de fosfolipídios, que têm ácidos graxos, né, que são os lipídios que constituem as membranas, e também de esteroides, que são a classe de lipídios a qual pertence, por exemplo, o colesterol e alguns hormônios esteroides, justamente. Então, síntese desses lipídios aí, em geral, ocorre no retículo liso. Outra coisa, o retículo liso ele também tem umas enzimas que são capazes de inativar substâncias tóxicas, por exemplo, o álcool. O fígado, que é um órgão do corpo, que ele é multifuncional, tem várias funções, mas uma das funções do fígado é justamente a inativação de substâncias tóxicas. Então, você espera que nas células do fígado você encontre uma quantidade de retículo endoplasmático liso maior do que em uma célula que não tem essa função de inativar substâncias tóxicas, tá? Inclusive o álcool, por exemplo, o álcool que você ou sei lá quem mais, né? Toma em bebidas alcoólicas, o etanol, ele é inativado no fígado, nas células do fígado e, mais especificamente, no retículo endoplasmático liso, tá? O retículo endoplasmático liso é que tem essa função de inativar substâncias tóxicas diversas, entre elas o álcool, porque o álcool em excesso é tóxico. Bom, de curiosidade também, em células musculares, o retículo endoplasmático liso, ele até tem outro nome, tá? Retículo sarcoplasmático. E ele tem função de armazenar cálcio para contração muscular. Mas isso é um detalhe que, aqui para essa apresentação, que é um resumo, não interessa muito. Bom, próxima organela é essa daqui, que está destacada em roxo ali, mas também está desenhada aqui. Essa organela, no geral, ela fica próxima do retículo endoplasmático granular e a função dela é associada com a função do retículo endoplasmático granular. Essa organela é o complexo de Golgi. Esse complexo de Golgi ele é constituído de cisternas. O que é uma cisterna? Cisternas são essas coisas que você vê assim, ó. Uma estrutura membranosa achatada, é uma vesícula achatada. Isso é uma cisterna. Então também até pode chamar de cisternas de Golgi, aparato de Golgi, mas apareceu esse nome Golgi, é essa mesma organela aqui. Então o que que esse complexo de Golgi faz? Ele continua fazendo o que o retículo granular começou a fazer. Tá? Então no retículo granular foram sintetizadas proteínas e lá ele executa modificações químicas, tá? Começa a executar modificações químicas. Bem, do retículo granular, via vesículas, essas proteínas vão para o complexo de Golgi e lá no complexo de Golgi elas vão continuar sofrendo modificações químicas. Aí do complexo de Golgi elas vão brotar por vesículas, tem várias vesículas aqui, ó, essa daqui por exemplo. Elas vão brotar por vesículas e vão para os seus destinos adequados, que aí seriam aqueles três destinos principais que eu mencionei no retículo endoplasmático. Ou lisossomos, aqui está um lisossomo, por exemplo. Ou lisossomos, ou então a membrana plasmática, aqui, ou então ser mandado para fora da célula mesmo, ser secretado em vesículas de secreção. Um hormônio, por exemplo, uma enzima digestória, vai embora da célula assim, tá? Então, o complexo de Golgi, a função primordial dele, que nós vamos destacar aqui,
é essa modificação química de proteínas que são provenientes do retículo endoplasmático granular. Ele também dá o direcionamento para essas proteínas, né? Porque é a partir dele que elas vão, ou para a lisossomo, ou membrana, ou para fora da célula. Outra coisa, como o complexo de Golgi, ele produz essas vesículas de secreção com coisas que vão ser mandadas para fora da célula, nós podemos dizer também que o complexo de Golgi, ele é o responsável principal, pelo processo de secreção celular. Tá? Outra coisa também, o complexo de Golgi é que é o responsável pela produção de outra organela, aliás, outras organelas, no caso, os lisossomos, tá? Que são vesículas que brotam do complexo de Golgi. Ele produz não somente os lisossomos, mas também produz dois outros tipos de lisossomos especializados, que no caso seria o acrossomo do espermatozoide, que é um lisossomo que fica bem na pontinha do espermatozoide, serve para digerir a zona pelúcida do ovócito que é liberado, e também o vacúolo das células vegetais, que nós vamos ver adiante. O acrossomo do espermatozoide eu não quis destacar nessa apresentação, não. Mas é um lisossomo que fica na frente dele e serve para poder digerir uma parede de glicoproteínas que cobre o ovócito 2, para o espermatozoide poder entrar nele. Tá? Também você pode dizer que o complexo de Golgi está envolvido na produção de certos glicídios, né? Síntese de glicídios, mas a função primordial, as funções primordiais do complexo de Golgi, então, são a modificação química de proteínas, o endereçamento, né, dá destino a essas proteínas e a secreção celular, e também a produção de lisossomos. Bom, vamos para a próxima. Falando em lisossomo, antes disso, né, aqui está um complexo de Golgi. Isso aqui é uma microscopia eletrônica também. Está aqui o complexo de Golgi com suas cisternazinhas achatadas. Às vezes tem esse formato aqui de bumerangue. E aqui estão várias vesículas. Aqui na figura não fica claro se elas estão indo para o complexo de Golgi ou se estão partindo, enfim. Bom, aqui na seta está sendo indicada uma vesícula que partiu do complexo de Golgi. Essa vesícula é o lisossomo. Bem, esse aqui também é um lisossomo. Então, como é que é esse negócio aqui de ter um lisossomo pequenininho, outro grande? O que que é isso? É isso aqui. Aqui está o complexo de Golgi no canto. Dele, então, vão partir vesículas que a gente chama de lisossomo primário. O que que é esse lisossomo, então? O lisossomo é uma vesícula que contém várias enzimas digestórias. Tá? Então a função do lisossomo é digestão intracelular. Digestão intracelular. Porque tem várias enzimas digestórias lá dentro, que funcionam em meio ácido. O interior do lisossomo é ácido. É ácido porque tem na membrana do lisossomo bombas. Bomba é a proteína que faz transporte ativo. Tá? Bombas de íons H+ e Cl-, o íon cloreto. Então, mandando H+ e Cl- para dentro do lisossomo, forma ácido clorídrico. Né? O interior fica mantido ácido. Por volta, sei lá, uns 4,8, por exemplo, pH. Então, tem um monte de enzimas digestórias que atuam em meio ácido, tá? O lisossomo, ele é dito primário quando você está se referindo apenas à vesícula que acabou de brotar do complexo de Golgi. Esse lisossomo aqui, ele só tem dentro dele as enzimas digestórias, mas não está digerindo nada ainda. Para ele começar a digerir alguma coisa, ele tem que se fundir com alguma outra vesícula. No caso aqui eu botei um fagossomo, com a bactéria dentro, mas poderia ser qualquer tipo de endossomo, qualquer vesícula com qualquer coisa dentro para ser digerido. Então, o lisossomo primário, ele tem que se fundir com esse fagossomo, e aí sim vai formar uma nova vesícula, que é o lisossomo secundário. O lisossomo secundário, ele tem as enzimas digestórias que vieram do lisossomo primário, né? E aquilo que tem que ser digerido, que veio lá de alguma vesícula contendo algo a ser digerido justamente. Então, cuidado, por favor, tá? Isso é um detalhe que é bem fundamental a ser sabido sobre os lisossomos. Existe o lisossomo primário, que é a vesícula que acabou de brotar do complexo de Golgi, só tem as enzimas digestórias, mas não está digerindo nada. E o lisossomo secundário, que é a fusão resultante, né, da fusão do lisossomo primário mais alguma vesícula contendo algo a ser digerido. Outro detalhe é o seguinte: essas vesículas contendo algo a ser digerido, elas podem conter algo que veio de fora da célula ou algo que veio da própria célula. Nesse caso aqui, o fagossomo, ele tem uma bactéria. Então, isso aqui significa que a célula fagocitou uma bactéria. A bactéria veio de fora da célula. Então, quando se digere algo de fora da célula, nós chamamos isso de digestão heterofágica.
tá? São coisas, bactérias, partículas de sujeira, são coisas que são obtidas por endocitose e que vão ser digeridas, tá? Heterofagia. Só que às vezes a célula tem que digerir coisas dela mesma, coisas que estão velhas, coisas que têm que ser recicladas. Então essas coisas são envolvidas também, são colocadas em vesículas, digamos assim, né, envolvidas por membranas que vão gerar uma vesícula, e aí a célula digere algo que era dela mesma. Então, nesse caso, a gente diz que a digestão é a digestão autofágica, para reciclar os materiais, tá? Então, se veio de fora o material a ser digerido, é heterofagia. Se o material a ser digerido veio da própria célula, aí nós damos o nome de autofagia. Também vale a pena destacar o seguinte: muitas vezes aquilo que vai ser digerido vai ser mandado para fora da célula, via exocitose. Assim, quando a célula está mandando dejetos digeridos para fora, a gente chama isso de defecação celular ou então clasmocitose. Só de curiosidade, tá? Bom, próxima organela que eu botei aqui embaixo, desenhado meio de laranja, com uma coisinha dentro, é o que nós chamamos de peroxissoma. Esse peroxissoma, inclusive, é até difícil você ver uma figura dele em algum livro de ensino médio, que é o foco aqui, né, dessa apresentação. É até difícil você ver figuras dele, tá? O que ele é uma vesícula. Agora, o que que essa vesícula faz, tá? Então, primeira coisa, função primordial do peroxissoma é oxidar ácidos graxos, tá? No caso aqui, vão ser reações de oxidação. Eu acho sempre bom lembrar uma frase. Oxidar é dar elétrons e reduzir é adquirir. Oxidar é dar elétrons, reduzir é adquirir. No caso, essas reações de oxidação de ácidos graxos, elas vão ser reações que vão quebrar, não completamente, mas vão quebrar ácidos graxos, para que eles sejam usados no metabolismo energético, para gerar energia. Outra coisa, esse peroxissomo, ele faz algo que o retículo endoplasmático liso também faz, que é a inativação de substâncias tóxicas, inclusive o próprio álcool. Também pode ser inativado no peroxissomo. Então, cuidado, porque tanto o retículo endoplasmático liso quanto o peroxissomo executam essa função de inativação de substâncias tóxicas. Agora, o detalhe é o seguinte: essas reações aí de oxidação, de inativação de substâncias tóxicas que acontecem no peroxissomo, elas acabam gerando aquilo que você talvez conheça como radicais livres de oxigênio. Mas o nome mais correto seria espécies reativas de oxigênio, tá? Em resumo, o que são essas espécies reativas de oxigênio? São moléculas de oxigênio que têm um elétron a mais, tá? E por conta de ter justamente esse elétron a mais, essas moléculas de oxigênio são muito reativas. Então, assim, elas reagem no sentido de causar dano, quebrar aquilo com o qual elas estão reagindo. Podem reagir com o seu material genético, por exemplo, e causar quebras. Então, convém eliminar essas espécies reativas de oxigênio. Para isso, o próprio peroxissomo, ele faz o seguinte: ele usa essas espécies reativas de oxigênio para gerar H2O2, que é o peróxido de hidrogênio, e depois degrada o H2O2 em água e oxigênio, sem ser espécie reativa de oxigênio, né? O2 normal, tá? Então, porque gera peróxidos e tudo, é que o nome da organela é peroxissomo, tá? Outra função do peroxissoma é formar a bile, que é aquela solução que é como se fosse um detergente, que auxilia no processo digestório de lipídios lá no intestino. Tá? Mas lembrando que a bile não tem enzima, nem é uma enzima. Como se fosse um detergente mesmo. E no que diz respeito à origem do peroxissomo, o que se acredita é que o peroxissomo brote como vesículas que surgiram do retículo endoplasmático. Tá? Mas o principal de saber do peroxissomo, ao meu ver, é que nele ocorre a oxidação de ácidos graxos, né, quebrar ácidos graxos para poder gerar energia, e também que o peroxissoma inativa substâncias tóxicas. Bom, vamos para o próximo. O próximo é difícil mostrar em um desenho. Então, aqui o que nós estamos vendo, e eu também vou mostrar essa estrutura celular de forma bem simplificada. Mas o que nós estamos vendo aqui é o seguinte: é uma micrografia de fluorescência. Você vê o contorno da célula de vermelho, você vê o núcleo corado de azul e você vê um monte de fios. Dá para ver direitinho que são os fios. Parece até um negócio de algodão. Vários fios ali verdes e alguns você até vê de vermelho. Isso é o que nós chamamos de citoesqueleto ou esqueleto da célula.
O esqueleto da célula ele faz a função de sistema locomotor da célula. Você tem um sistema locomotor, que é constituído dos seus ossos e músculos. A célula tem um sistema locomotor também, digamos assim, que é esse citoesqueleto. Ele é constituído de quê? Ele é constituído de várias fibras proteicas. Fibra em biologia é que ele tem formato alongado, parecido com a corda. Então, como se tivesse várias cordas de proteínas, são filamentos proteicos e algumas são tubinhos, microtúbulos proteicos, tá? Então, essa rede de filamentos e microtúbulos, no caso, tudo que está verdinho aí são microtúbulos. Essa rede, ela se estende pelo interior da célula. E, para resumir o negócio aqui, o citoesqueleto, ele serve para permitir que a célula se movimente. O movimento ameboide, por exemplo, em que uma ameba emite pseudópodes para se locomover, ou a própria emissão de pseudópodes, né, para capturar alguma partícula e fagocitar. O que mais? A contração muscular, a célula muscular, ela diminui de comprimento, então isso se deve às proteínas do citoesqueleto. E não somente o movimento da célula, mas também o movimento de coisas dentro da célula. Tá, organelas podem se locomover dentro da célula, mas elas se locomovem porque elas ficam apoiadas em trilhos. E esses trilhos são proteínas do citoesqueleto. Então, em resumo, o citoesqueleto é uma rede de filamentos proteicos, de microtúbulos proteicos, que permite a movimentação da célula, de estruturas dentro da célula e também define e organiza a estrutura celular. Tem células que têm formatos específicos, e esse formato é mantido justamente pelo citoesqueleto. Tá, então esse foi o bendito citoesqueleto. Eu não vou entrar em detalhes sobre os três tipos de proteínas principais que constituem o citoesqueleto, mas no link lá na descrição do resumo de blog escrito tem um pouco mais de detalhes sobre isso. Então agora vamos ver algumas estruturas que são feitas das proteínas do citoesqueleto. Então aqui, ó, nessa figura, aqui embaixo, que é até uma outra figura de célula que convém você dar uma observada melhor aí nas organelas e nas posições delas. Para esse conteúdo é bom você saber tanto onde é que as organelas costumam estar localizadas, como o aspecto geral delas. Bom, de qualquer forma, destacado aqui embaixo tem um flagelo. Esse flagelo é uma estrutura feita por proteínas de citoesqueleto. É uma estrutura que, no geral, permite que a célula se locomova. O espermatozoide, por exemplo, que eu falei lá do acrossomo, que é um lisossomo modificado na cabeça dele, além disso, ele tem também um flagelo, para que ele possa se locomover, né? O percurso que o espermatozoide tem que percorrer justamente, tem que atravessar, é muito grande. Então tá aí um flagelo. Outra coisa, cílios. Isso aqui é um paramécio, é um protozoário. Você consegue mais ou menos ver aqui, ó, na borda dele, que tem vários pelinhos. Esses pelinhos são cílios. O cílio tem a estrutura básica igual a do flagelo. A diferença é que quando a célula tem flagelo, são poucos flagelos. Quando a célula tem cílios, são vários cílios, vários. Que no caso aqui a célula usa para locomoção, mas teria outros usos para os cílios também. Por exemplo, as células do epitélio da traqueia, elas têm cílios que se contraem de maneira rítmica e ajudam a expulsar o muco que essas células lá do tecido produzem para poder grudar partículas de sujeira nele, né? Para essas partículas não chegarem lá nos alvéolos pulmonares. Então, partículas de sujeira se grudam no muco que essas células do aparelho respiratório produzem, e os cílios vão empurrando esse muco para cima para poder jogar essa sujeira fora, tá? Bom, aqui está a estrutura geral, então só estou botando essa figura aqui para vocês verem, aqui, por exemplo, mostrando o flagelo ou o cílio, né? E aqui o interior dele, com proteínas de citoesqueleto, tá? Várias delas, só para mostrar que é feito de proteínas do citoesqueleto. Mais uma estrutura que é feita de proteínas do citoesqueleto, e é uma estrutura que, assim, não se sabe muito sobre ele, mas nós vemos ele quando a gente estuda divisão celular. Então, isso que está sendo mostrado aqui é o que nós chamamos de centrossomo. Também chama de centro organizador de microtúbulos, mas vamos chamar de centrossomo mesmo. É uma estrutura que, no geral, fica perto do núcleo, que a gente sabe que partem os microtúbulos dele, tem aqui os microtúbulozinhos. E no caso da célula animal, no interior dele tem outros dois tubos lá dentro, que são os centríolos. Nas células vegetais não tem esses centríolos aqui, não. Fica um perpendicular ao outro, tá? Essas coisinhas verdes aí são os centríolos. Bem, no que diz respeito à função, a gente sabe que ele participa do processo de divisão celular, tá? Tanto ele, o centrossomo como um todo, quanto os centríolos. Eles auxiliam no processo de puxar o
os cromossomos para os lados opostos da célula que está se dividindo. Aí isso aí tem que ver na matéria de divisão celular e não aqui. Mas, por enquanto, o ideal, o que você tem que saber sobre o centrosomo, é que ele participa do processo celular. Tanto o centrosomo quanto o centríolo. Tá? O centríolo também você pode dizer que participa da formação dos cílios e flagelos, que nós vimos agora há pouco. Aqui está uma figura com um pouco mais de detalhes do centrosomo, e é bom que essa figura apareça de novo, porque eu esqueci de mencionar outro detalhe sobre ele. O centrosomo é uma organela, você pode considerar como organela, mas assim como os ribossomos, é uma organela que também não é membranosa. Você não vê uma membrana aí cobrindo esse monte de proteínas, essas coisas. Tá certo? Então, centrosomo e ribossomo são duas organelas não membranosas que é bom você lembrar. Tá? Isso aí você vê que é um local próximo do núcleo, onde tem um monte de proteínas lá específicas. E que, lembrando a função, é participar da divisão celular. Bom, próxima organela que nós estamos vendo aqui apontada, no caso dessa figura eu desenhei duas. Aí, dependendo do tipo celular, pode ter mais ou menos. São as mitocôndrias. Mitocôndria, o que você tem que lembrar de primordial a respeito dela é o seguinte. É na mitocôndria que é produzida a maior parte do ATP, o trifosfato de adenosina da célula. O ATP é a moeda energética da célula. É o tipo de molécula que transfere energia quando a célula precisa executar algum processo que precise de energia. Tá? Um transporte ativo, por exemplo. Normalmente quem transfere energia para que esse processo aconteça são as moléculas de ATP, que são produzidas principalmente na mitocôndria. Tá? O principal local onde ocorre a produção desse tal de ATP, o trifosfato de adenosina. Bom, além disso, vamos ver aqui a estrutura mais detalhada da mitocôndria. Mitocôndria e cloroplasto são duas organelas que você tem que saber como é que é a estrutura. Tá? Você tem que saber essas coisas aí que estão sendo mostradas na figura. Qual é a estrutura dessa organela? Então, assim, tanto cloroplasto quanto mitocôndria, eles têm uma membrana externa, uma membrana que fica mais para fora, claro, uma membrana interna. Entre as duas membranas tem um espaço chamado espaço intermembranoso, justamente. O que mais que ela tem? Essa membrana interna forma umas invaginações aqui para o interior dela, são chamadas cristas. O interior da mitocôndria tem o nome de matriz. Eu lembro, depois você vai ver que tem um outro lado cloroplasto, então mitocôndria matriz, eu lembro do M com M. Mitocôndria matriz, é o interior da mitocôndria. Bom, o que mais que tem na mitocôndria? Tem ribossomos, que eu estou destacando aqui. Ribossomos próprios. E também moléculas de DNA. Então, olha só. Se você comparar essa figura da mitocôndria com aquela figura de bactéria lá do comecinho da apresentação, você vai ver que tem muitas semelhanças. Tá? E por conta de ter tantas semelhanças, por exemplo, material genético próprio, né? Moléculas de DNA, ribossomos que são mais similares aos ribossomos das bactérias. Duas membranas. Tem essa matriz. Essa matriz é como se fosse o citoplasma de uma bactéria. O citosol de uma bactéria, né? Então, por conta de ter essas características, o povo acredita que tanto a mitocôndria quanto o cloroplasto sejam organelas cuja origem seja endossimbiótica. Endossimbiótica. A mitocôndria seria um simbionte, um organismo que vive em associação com as nossas células. E um não vive sem o outro. Ou, pelo menos, espera-se que não viva, né? Então, tem origem endossimbiótica. O que seria a mitocôndria e o cloroplasto, então? Seriam micro-organismos que foram fagocitados lá no passado distante por alguma célula eucarionte ancestral. Então, quando ela fagocitou, o que acontece? A membrana interna da mitocôndria seria a membrana da bactéria mesmo. Tá? Do procarionte, vamos chamar assim, do procarionte mesmo. E a membrana externa seria a membrana de um endossomo, do fagossomo. Ah, mas agora há pouco você mostrou o fagossomo lá, o lisossomo primário se funde com ele para ocorrer digestão. É verdade. Só que nem tudo que a célula fagocita, ela consegue digerir. Tem alguns patógenos que entram na célula dessa forma e a célula não consegue digeri-los. Tá? Então foi o caso das mitocôndrias e cloroplastos. Lá no passado distante, né, uma célula eucarionte fagocitou um procarionte ancestral, seria a mitocôndria ancestral, não conseguiu digerir ela. Só que ao invés de causar doença, a mitocôndria trazia vantagens, justamente porque ela produz ATP. Então ficou e continua até hoje, tá? Nas células eucariontes. Pelo menos na maioria. Algumas células eucariontes não têm mitocôndrias. Tá? Se não me engano, a ameba, por exemplo, aquela que causa disenteria, amebiana, não tem mitocôndria. Tá?
mas a maioria das células tem. Então, foi um procarionte ancestral que foi fagocitado, não foi digerido. Como conferir vantagens, permaneceu nas suas células. Tá? Tanto a mitocôndria quanto o cloroplasto. Só que você acredita que primeiro o ancestral fagocitou as mitocôndrias e depois uma outra célula eucarionte antiga fagocitou o ancestral dos cloroplastos. Então, planta, por exemplo, que tem cloroplasto, tem também mitocôndria. Nossa linhagem não descende dessa linhagem aí. Então a gente só tem mitocôndrias. Podia até ter cloroplasto também, né? Mas infelizmente a gente não tem. Bom, vamos ver agora algumas estruturas que só estão presentes na célula eucarionte vegetal. Então não quer dizer que a célula vegetal seja necessariamente mais complexa do que animal, mas que nós vamos destacar algumas coisas que no animal não tem e na vegetal tem. Poderia ter destacado também coisas que só tem no animal. Mas enfim. Então vamos ver aqui que coisas são essas. Primeiro, a célula vegetal tem uma vesícula gigante no interior dela, que às vezes ocupa até 80% do tamanho da célula. Essa vesícula é o vacúolo da célula vegetal, ou pura e simplesmente vacúolo. Tá? Normalmente quando aparece só vacúolo, é o vacúolo da célula vegetal. Mas às vezes aparece especificado dizendo que é o vacúolo da célula vegetal mesmo, tá? Que pode ocupar até 80% do volume dentro da célula. Esse vacúolo, ele nada mais é do que um lisossomo secundário gigante, tá? Tem um interior ácido, no interior dele tem enzimas digestórias, então ele executa a digestão intracelular também, tá? É um lisossomo secundário gigantesco. Agora, ele também não faz só isso, ele armazena várias substâncias lá dentro, substâncias tóxicas, por exemplo, que a planta quer guardar. Às vezes pode armazenar substâncias que também são pigmentos que estão cores para determinadas pétalas de flores e tudo mais. Então, o vacúolo, em resumo, ele executa digestão intracelular e armazena substâncias. É isso que ele faz. Tem um detalhe que eu particularmente acho bobo, mas pode ser cobrado em provas e afins. A membrana do vacúolo tem um nome especial: tonoplasto. Tonoplasto. Bem, só para destacar que tem esse nome especial aí de tonoplasto. Mas enfim. Próxima estrutura. Seria justamente os cloroplastos. Aqui nessa figura eu desenhei dois. Desenhei esse aqui e um outro lá embaixo. Então, como eu já falei, o cloroplasto é uma organela que é parecido com a mitocôndria. Aqui está a estrutura em maiores detalhes. Você vê que ele tem lá uma membrana externa, um espaço intermembranar, uma membrana interna, que seria aqui 1, 2 e 3, tá? Tem ribossomos próprios dentro dele. Tem moléculas de DNA. Tá? Então, assim, por conta dessas características aí, o pessoal também acredita que o cloroplasto seja também uma organela cuja origem é endossimbiótica. Tá? Um procarionte ancestral que foi fagocitado, não foi digerido e, como conferiu vantagens, ficou. Bem, qual que é a função do cloroplasto? Que grande vantagem é essa que ele confere? O cloroplasto, ele é o local onde ocorre a fotossíntese. Fotossíntese é um processo pelo qual plantas, algas e outros organismos, eles produzem as substâncias que servem de alimento para eles a partir do CO2. CO2 fornece átomos de carbono para poder formar substâncias orgânicas e também energia luminosa. A fonte de energia seria a luz, os fótons de luz, tá? Então o cloroplasto faz isso, fotossíntese. Outra coisa, no interior do cloroplasto tem um sistema de membranas que aqui na figura está mostrado de verde. Tá aqui indicado na legenda, com o número 6, são as membranas tilacoides, tá? Essas membranas tilacoides, elas formam umas pilhazinhas, que é o que a gente chama de grano. Você pode chamar a membrana toda aqui de tilacoide, ou então essas bolsinhas parecidas com pneu, que eu estou destacando aqui, ó. Pneuzinho desse aqui, você também chama de tilacoide, tá? Mas a membrana dele também chama de membrana tilacoide. Essa mesma membrana forma essas lamelas, tá aqui indicado no número 8. Tá? É basicamente como se fosse um suporte para essas pilhazinhas de tilacoides se apoiarem. Mas enfim, é a mesma membrana. Tá? E é aqui, em grande parte, onde vai acontecer um processo de fotossíntese. Mas isso tem que ver numa aula de fotossíntese. Bom, ainda na célula vegetal, tem também que destacar o seguinte: o centrosomo da célula vegetal, aí mais especificamente vegetais superiores, angiospermas e gimnospermas. Não tem centríolos no interior. Tá vendo aqui, ó? Só botei aqui como se fosse o local do centrosomo, mas no interior dele não tem centríolos. Só na célula animal que tem centríolos. Por último, para acabar esse resumo geral sobre as organelas e estruturas celulares,
As células vegetais também vão ter aquilo que a gente chama de parede celular, que é descontínuo, inclusive. As células se comunicam umas com as outras. Mas, de qualquer forma, as células têm essa parede celular, que é como se fosse uma espécie de armadura. É uma camada que fica externa à membrana plasmática. Tá? Fica por fora da membrana plasmática. Essa serve para quê? Serve para manter a forma da célula. Nessa parede celular tem algumas substâncias que conferem rigidez. Você sabe que madeira é algo duro. Se alguém te der uma paulada, você vai sentir muita dor. Justamente porque as células têm essa bendita dessa parede celular. Tá? E que mais? Ela previne que a célula se rompa caso ela absorva muita água por osmose. E também é bom destacar qual que é o componente fundamental dessas paredes celulares das células vegetais, que é um polissacarídeo, um glicídio, né? Chamado celulose. Isso aí a gente veio em uma aula sobre glicídios. Então, a parede celular das células vegetais é celulósica, que é inclusive um material que a gente não consegue quebrar para digerir, certo? Então, gente, esse foi um resumo geral sobre as principais organelas e estruturas celulares. Eu espero que tenha ajudado os senhores. Até a próxima.